De pé e por toda a trajetória, nossa diva Musa Master 2023 fecha com chave de ouro com essa linda Isa. Parabéns, palmas pra Isa. Obrigada. Tânia Mara. Isa, eu anotei aqui. Eu sinto você se divertindo, você voando, você curtindo o que você tá fazendo. E a única palavra que eu gostaria de te definir nessa temporada inteira, você é artista, completa, maravilhosa, visceral, e você merece um mundo. Parabéns. Muito obrigada. Maestro Caio Mesquita. Isa, você foi uma candidata que ensinou muita coisa pra gente também. Inclusive, esse ano, na sua trajetória, você mostrou que um dos argumentos que a gente usava bastante aqui em nenhum momento serviu pra você.
que era o argumento de essa música não é boa para a competição. Você pegou todas as músicas que não são boas para a competição e tornou todas elas muito boas para uma competição e mais uma vez fez isso aqui hoje. Eu manifesto desde já, deixo aqui registrado, o meu desejo de, ao final do Shadow Brasil, ter a oportunidade de produzir um trabalho seu. Vai ser muito legal. Valeu! Muito obrigada. Tchau, parabéns, hein? Tchau, obrigada. Eu quero avisar que hoje é o último Shadow Brasil do ano. Semana que vem nós vamos fazer um Shadow Brasil especial com todo esse pessoal que vão ganhar hoje, né? Com muitos candidatos que passaram por aqui, mas tiveram a infelicidade de perder, mas com muito talento. Pode sentar. Vou faturar.